Grande recuperação este ano, depois de 2 anos, evidentemente muito difíceis, 20 e 21, que determinaram dificuldades, quer de um lado e do outro, não é? De Portugal e de Angola, mas este ano está a ser marcado por um forte crescimento das relações. Nós temos, quer do lado das importações, quer do lado das exportações, um crescimento de cerca de 50% face ao ano anterior, e essa perspectiva que temos é de continuar a reforçar a colaboração entre os dois países e as empresas de ambos. A participação de empresas portuguesas no mercado é muito significativa. Nós temos mais de 4 mil empresas que exportam produtos e serviços para Angola. Isso dá um volume de relação muito importante. Não estamos ainda ao nível daquilo que foram os anos pré-pandemia, e aquilo que desejamos é que os próximos anos permitam a recuperação do nível de atividade de empresas portuguesas no mercado angolano e apostar em áreas que eventualmente não foram objeto ainda de colaboração, como o setor têxtil, vestuário e calçado, e encontrar soluções para as necessidades que Angola tem no mercado interno, substituindo importações e tendo aqui produção própria nessas áreas. E temos um programa de trabalhos que nos vai permitir, com certeza, aumentar a colaboração nesta área, que ainda é muito limitada. Percebemos as necessidades de Angola, percebemos os objetivos do governo, dos investimentos que estão a ser feitos. O que nós desejamos é colaborar nesse processo e pôr à disposição de Angola aquilo que é uma experiência muito forte destes setores em Portugal, que são dos mais competitivos do mundo. Se alguém quer fazer projetos nesta área em Angola, os parceiros ideais são de certeza as empresas portuguesas.